Hoje é dia 22 de fevereiro de 2018. É uma quinta-feira. O verbete é de número 4.402. Ele tem 5 páginas, 48 logias e 11 máximos. O tema, desassombro pesquisístico, e foi elaborado segundo a especialidade autopesquisologia. Quem redigiu o verbete é a neoverbetógrafa Maria Elvira da Silva. Ela é brasileira, natural de Guaporé, Rio Grande do Sul. Ela é graduada em enfermagem. Ela é voluntária da Conscienciologia desde 2001, docente da Conscienciologia desde 2009, tenepsista desde abril de 2013. O desassombro pesquisístico é a condição de desdramatização e desmistificação quanto à ação ou atitude de pesquisar, esquadrinhar, perscrutar e investigar qualquer tema, fato para fato ou a própria intraconsciencialidade planejada pela consciência lúcida, homem ou mulher, objetivando criar conjunto de técnicas favorecedoras à saída da inércia evolutiva pessoal. Na pensinologia, nós vamos destacar o holopensene pessoal da motivação pesquisística, o pensene autovitimizador sendo porta de entrada para o autoassédio mental somático, a autodesorganização pensênica, a retilinearidade pensênica necessária à pesquisa, a necessidade do grafo pensene, o holopensene pessoal da interassistencialidade. Na fatologia, o desassombro racional e cosmoético, a automotivação pesquisística, a autorreflexão gerada no ato de pesquisar, a psicomotricidade sendo substituída pela mental somaticidade, o entendimento da autorresponsabilidade evolutiva, a decisão ainda incerta de mudança íntima, o medo da autoexposição, a crença na própria incapacidade pesquisística, a falta de higiene mental, o momento decisivo da autoconscientização quanto à autopesquisologia, a decisão de não delegar o controle dos próprios sentimentos à higiene consciencial, a ação de pesquisar aumentando a concentração mental, a pacificação intraconsciencial qualificando a autopesquisa. Essa fatologia está bem intensa, a gente vai poder discutir bastante aqui. Na parafatologia, a autovivência do estado vibracional profilático, o desassombro parafenomenológico, o desenvolvimento das autoparapercepções, o bloqueio energético do coronochakra, a pseudo-sinalética parapsíquica, os insights retrocognitivos, a projetabilidade lúcida sendo ferramenta pesquisística ímpar. Na remissiologia, nós chamamos a atenção dos verbetes autopesquisologia, diário autopesquisístico conscienciológico, linearidade da autopensenização, prioridade da escrita e retidão autopesquisística. A percepção de holopensene autossabotador a grafopensenidade reforça a coragem pesquisística da consim, desenvolvendo autodefesa sadia às pressões auto e heterassediantes. Você já vivenciou holopensene geradores de autorrepressões e travões autopesquisísticos? Considera relevante o mapeamento da autopensenidade para a autossustentação a caminho do desassombro pesquisístico? Na bibliografia específica, a autora contribui com 4 fontes de referência. Nós vamos ler agora a mega-análise elaborada pela equipe de mega-analistas da Enciclosapiens, que é constituída por Cláudio Monteiro, Nilzabeth Correia e Zilá Padilha. Essa técnica foi uma técnica criada pelo professor Valdo para destacar 20 palavras, expressões, construtos, né, conceitos, de tal forma que esse conjunto de 20 daria a qualquer leitor ou próprio verbetógrafo a essência do verbete. Então, é uma técnica bem importante. A gente vai ler, então, quais foram as 20 palavras que essa equipe aqui selecionou para a gente. É claro que cada um de nós pode selecionar um grupo de 20.
né? Dependendo da mundividência da gente. Vamos lá, então. Desdramatização, desmistificação, flexibilização, determinação, proatividade. Autovivências, autodidatismo, autoconfiança, automotivação, autoenfrentamento. Autorreflexão, autopacificação, autoaprimoramento, autoparapercepções, autossustentabilidade. Mental somaticidade, autoconscientização, autopesquisologia, autoexperimentologia e autodesassediologia. Então, com o conjunto dessas 20 palavras, a gente tem uma ideia da essência do seu verbete. Tá bom? Eu vi a pergunta que a gente sempre faz, assim, é uma pergunta clássica, né, para começar o nosso debate, é o que te levou a fazer esse título de verbete? E aí eu sempre gosto de saber se ocorreram fatos para fatos nos bastidores aí da elaboração do verbete, dos estudos preliminares à elaboração do verbete, que te chamaram a atenção e que você possa nos contar para que nos ajude a entender melhor a importância desse tema. Mas aí você fica inteiramente à vontade, se quer contar, se lembra dos fatos agora, se quer contar mais tarde, no decorrer da defesa do verbete. Tá bom? Então, fique à vontade. Tá desligado. Boa tarde a todos e a todas, né? Então, eu estou aqui hoje... Estou aqui hoje defendendo um verbete que há muito tempo, na verdade, ele está pronto, né? E nunca me achava em condições de fazer isso. Bom, a princípio, o nome do verbete não fui eu que escolhi, né? Ele foi me dado pelo amparador. Aconteceu o seguinte, que desde criança eu nunca queria escrever, mas eu era muito estudiosa, né? Gostava de estudar. Mas escrever, eu sempre dizia que eu não tinha nada para escrever e ninguém gostaria de ver, de ler aquilo que eu escrevesse, né? Então, mas eu sempre fazia tudo que me era pedido em aula, né? Tudo que era pedido eu sempre fazia, procurar fazer bem feito e era sempre uma síntese, né? Podia sintetizava tanto, né? Escrevia exatamente as linhas que me pediu. E eu era uma daquelas que sempre dizia: quantas linhas, professor? Que o professor Valo. Para fazer exatamente a quantidade. Exatamente. Eu era aquela que sempre perguntava. E me mantinha mais ou menos dentro daquilo. Mas e quando eu conheci a conscienciologia, e precisava escrever. E isso me incomodava muito, né? Porque eu não queria escrever, né? No fundo disso, era um medo muito grande da autoexposição, né? Que eu descobri agora, também fazendo o estudo, que, no fundo, lá era aquele medo da autoexposição, né? Não era nem que eu não tivesse o que falar, né? Mas era o medo da autoexposição. Bom, então, mas aquilo, inclusive a palavra técnica, dentro da conscienciologia, me causava uma certa repulsa. Porque eu associava a palavra técnica com ritual, né? Então, isso me dificultava eu usar técnicas e escrever, né? E aí foi passando o tempo, né? E eu não conseguia escrever. Mas chegou um momento que eu tive que começar a escrever. E um dia eu fiz um curso de PDP, né? E, explica para a gente o que é PDP. PDP é Programa de desenvolvimento parapsíquico, né? do IPC. Né? Então, nesse curso, todos os alunos tiveram parafenômenos, né? E eu não vi nada. Então, eu fiquei muito arrasada. Né? Eu fiquei muito arrasada e, no final, eu não conseguia sair da sala de aula. Fiquei ali E, de repente, eu disse assim: mas o que eu estou fazendo aqui? Todo mundo saiu, só estava o professor e os monitores. E eu disse assim: o que eu estou fazendo aqui? Vou dar um abraço no professor e vou-me embora. Aí, fui dar um abraço nele, mas eu fui dar um abraço e comecei a falar do nada. Né? Comecei a falar e falei que eu não conseguia escrever e não sei o quê. Falei um monte de coisa. E aí, ele se virou e disse assim: escreva qualquer coisa. Né? Aí eu disse: bom, tá ótimo, né? Escreva qualquer coisa, preciso falar de mim, né? E fui embora, tchau, tchau, fui embora.
Aí, depois de um tempo, estou em casa e aí eu perguntei assim, né, para mim mesma, assim, mas e o que, que seria ser qualquer coisa? Quando eu fiz a pergunta, veio assim, ó, parecia que caía as letrinhas assim, desassombro pesquisístico. Aí eu levei um susto, né? Eu disse assim, mas isso é um título de verbete? E, ao mesmo tempo, eu já comecei a achar simpático, achar um título muito bonito, lindo, simpático, e começou assim, a vir aquela energia assim, que era possível. E eu comecei a ver a possibilidade de escrever. Ah, que ótimo. E aí, então, começou. Você fez no programa Verbetografia, não fez? Esse verbete? Eu me lembro de você no programa Verbetografia. Ah, sim. Depois, então, teve a Verbetografia online, e aí, então, eu entrei. É, mas aconteceram tudo que foi contra fluxo, surgiu durante esse curso, né? Nossa, eu fui acessar a primeira aula e começar a assistir mesmo desde o início, só aulas. Na terceira aula. Nossa. Porque as outras eu já chegava lá quase no fim, que aí eu tinha chegado a acessar a aula, né? Quase lá no fim. E porque eu ficava muito ansiosa, porque eu sempre gostei de assistir a aula do começo ao fim. Eu não podia perder nada. E aquilo, mesmo que eu tivesse a possibilidade de assistir a aula depois... Depois, você não queria, já, você queria online. É, mas já me incomodou. Mas eu acho que esse é o ideal mesmo, sabe, Elvira? Bom, mas aí eu vou aproveitar a sua deixa e convidar, porque hoje a gente começa um novo programa Verbetografia. Então, a pessoa que se sente, assim, com dificuldade de pesquisar ou com dificuldade de escrever, acha que não consegue escrever, esse programa ajuda muito, porque a gente vai num passo a passo e vai explicando, vai debatendo o assunto, vai debatendo a forma de colocar no verbete, porque a fórmula verbetográfica, a chapa verbetográfica, eu costumo dizer que é um fácil e difícil. Aparentemente, parece que é só jogar, mas não é. Ele tem uma série de técnicas implícitas aqui que no programa a gente vai esclarecendo. Então, a gente convida a todos, vai começar hoje, a gente pede para os interessados que estiver nos ouvindo aí fazer a inscrição assim, mais breve, né? Vai começar a aula inaugural, é em AD, vai começar às 7h30 da noite. Mas a gente precisa de habilitar as pessoas para que ela possa entrar nessa aula, que é o ambiente que a gente trabalha, é um ambiente mudo. Então, a gente precisa de ter um tempo antes o nome da pessoa, o e-mail, pelo menos o e-mail da pessoa, para poder habilitar a pessoa, tá bom? Então, fica aí o recado. Mas eu gostei exatamente de fazer o verbete, exatamente pelos detalhes que ele tem. Que ele, né, tem. Porque precisa se concentrar. E como eu precisava me concentrar, né, porque eu já venho com assédio mental somático de longa data, então o meu cérebro ficou um tanto defasado. E o que eu precisava era exatamente de alguma coisa que me puxasse, que me obrigasse à concentração mental. Então, achei maravilhoso, né, embora me deu muito trabalho, mas foi muito importante. Isso demonstra que você tem um veio pesquisístico, porque eu fiz um artigo mostrando que a chapa verbetográfica, essa ideia que o professor Valdo teve, né, de selecionar essas sessões e como foi selecionada e a ordenação com qual ela foi ordenada, ela é baseada no raciocínio mais básico que tem de semelhanças e diferenças. E depois o mais complexo, que é a de classificação. E no detalhismo, por exemplo, em todo ele mexe com a atividade mental da pessoa, obriga a pessoa a trabalhar as operações mentais. E, especificamente, no detalhismo, ele tem uma sequência de sessões que, assim, as variações de uma para outra, a pessoa tem que estar muito atenta para fazer a coisa corretamente, para atender a definição de cada uma das sessões. Então, assim, o sinergismo é diferente do princípio, que é diferente da técnica, isso, que é diferente do binômio, que é diferente da interação, que é diferente do crescendo. E isso vai organizando a pensanidade da pessoa, o modo da pessoa se expressar. Exatamente. Então, eu fiz esse artigo mostrando por que a seleção dessas sessões aqui vai levando a pessoa interessada a organizar a maneira dela pensar, pensinizar, enfim. É que eu acho bem... É um presente que o professor Valdo deixou para a gente, entendeu? É verdade. E que a gente agradece muito ele até hoje. Vamos começar o nosso debate, então?
A gente deixa vocês assim à vontade para fazerem perguntas, tá? E a gente vai começar pelos teletertulianos. Então, vamos ver uma pergunta de Lisboa, Portugal, para você. Na Fatologia, página 13, sexta linha. Pode expandir as palavras ditas ao vento, mudando o foco da autopesquisa? Quer repetir, por favor? Sim. Na Fatologia, página 13, sexta linha. As palavras ditas ao vento, mudando o foco da autopesquisa. Então, aconteceu que, na época das palavras ditas ao vento, eu vinha sempre para o CAEC, três, quatro vezes por ano, eu estava aqui, né? Eu sempre vinha. E um dia eu vim para Foz do Iguaçu, a minha intenção não era vir para o CAEC, né? Era vir só na prefeitura, assinar um documento e voltar. Mas como na prefeitura foi muito rápido a resolução, 15 minutos estava tudo pronto, e era perto das 11 horas, eu disse assim, vou para o CAEC, vou almoçar lá e já assisto a tertúlia. Tá, almocei e vim para assistir a tertúlia. E, de repente, o professor Valdo, né, sentado ali, ele olhou assim e disse, tem gente que está sempre por aqui e nunca muda, nunca muda nada. Aquilo veio assim, sabe, como uma pedrada no meu peito, né? Eu senti aquilo, né? E eu disse, tá, é para mim. Mas se ele não consegue ver nada, ninguém, se ele não consegue ver o meu mal-estar, né? Porque eu não fazia pesquisa, não conseguia fazer pesquisa, eu não via, eu não enxergava, né? Aquela coisa, aquela, né? E então, se ele não consegue ver e não consegue me dizer nada, ninguém mais vai conseguir ver alguma coisa e me ajudar. Então, quem vai ter que ver o que eu tenho sou eu mesma. Então, nesse momento, eu mudei o foco da pesquisa, né? Do lock externo para o lock interno. Né? Então, aquilo ali, na hora eu senti, mas eu agradeço a ele, né? Porque ele fez com que eu mudasse o meu foco. A rigor, ele talvez nem tenha falado exatamente para você, eu devo ter falado para a maioria que estava aqui. Mas é que você estava predisposta a entender, né? Isso. Agora vem uma outra pergunta de Braga, Portugal. Na Neosinapsologia, página 14, segunda linha. Página 14, segunda linha. Achou? Aqui. Poderia ampliar sobre a ação cirúrgica de abolir sinapses automáticas anticosmoéticas? Aqui é o seguinte, às vezes nós temos, a consciência tem aquele impulso, né? Que pode ser um impulso anticosmoético, né? Então, de agir no impulso, né? Ou ela reage no impulso e pode perder uma oportunidade de assistência, né? Por exemplo, ela teria uma assistência para fazer, em vez que ela parar, pensar, refletir, é hora, é agora que posso fazer essa assistência, ela age no impulso e acaba perdendo a oportunidade de assistir, né? Outra coisa pode ser também a pessoa que tem a obediência cega, né? Ela dão uma ordem para ela, ela vai lá e executa. Ela não para olhar se aquilo é uma coisa que ela tem que fazer mesmo ou não, né? Porque uma ordem dada, pensa antes, vê se você vai fazer. Não é para obedecer cegamente. Tem que raciocinar, né? Tem que raciocinar, né? Tem que raciocinar, tem que ver. Porque ela pode cometer um erro fatal, né? Por exemplo, dentro de um hospital, alguém vai lá e prepara um soro e diz, instala no paciente tal. Né? A pessoa vai lá e instala. Sem e olhar o protocolo da pessoa? Vai lá e instala. Mas se foi um médico, ninguém vai perguntar. O médico preparou e instala. Ela pode ir lá e instalar e depois, aqui, na verdade, pode ser uma eutanásia. Né? E aí, quem aplicou está implicado. Está implicado.
Né? Então, sempre pensar antes de agir. Né? Não, a obediência cega tem um pavor. Né? A obediência cega, porque eu era muito obediente. Né? Então, eu tenho que cuidar desse tipo de coisa. Né? Então, até certo ponto, a gente ainda é muito obediente. Né? É que eu também marquei esse ponto e eu queria justamente que você abordasse um pouco aquela história que o Valdo mesmo falava, da boca torta, né? Ou então a pessoa morder a língua para evitar de fazer algo que já repetiu muitas vezes. Uhum. Então, como que você vê, às vezes, essa ação cirúrgica no sentido de que ela sabe que aquilo é errado, ela repete sempre por um hábito e aí ela tem que mudar, de fato. Ela já entendeu com lucidez que aquilo não é para ela. É isso realmente, né? Às vezes a gente faz as coisas, sabe que tem que mudar e a gente não muda. Mas aí então já é uma autocorrupção, né? Sim. Se torna uma autocorrupção. Na verdade, a gente teria que mudar na hora. Tem que mudar. Depois que entendeu que está errado, a eliminar, né? Cortar o que não presta, não presta. Mas a gente entra naquela, às vezes, de repetir as coisas, né? No automático. É pensar de agir. Tudo bem, gente? Então, vamos lá. Na teoriologia, essa pergunta vem de Foz mesmo para você. Na teoriologia, página 14, primeira linha. Poderia expandir a teoria dos gargalos evolutivos? Sim. Então, o que é um gargalo? O gargalo, ele é a parte mais apertada, por exemplo, de uma garrafa, de um frasco. E na evolução, o gargalo, então, é aquele problema que a consciência tem, né, que a consciência tem, e que é mais difícil, aquela dificuldade que é mais difícil de superar. Seria o nó górdio, né, mais difícil de desatar. É aquele, provavelmente, aquilo é a principal, a primeira coisa que ela tem que mexer, né, que é o gargalo dela. Por exemplo, para mim, o meu gargalo era a escrita, né? Então, eu estou desatando hoje o meu gargalo. Ainda bem, né? Que o bebê dela está ótimo. Então, vamos lá. Uma pergunta de Porto Alegre para você. Na parafatologia, página 14, final da terceira linha, a inspiração extrafísica sobre o tema a pesquisar. Poderias falar sobre essa inspiração? Na verdade, você contou, né? Mas eu acho que você contou o seu caso específico. Você pode se repetir, se você quiser, falando o caso mais genérico, né, da inspiração de um tema sobre pesquisa, se você quiser falar. Bom, o meu caso foi um amparador que me deu, que eu não queria escrever nada, né? Não queria escrever Quer nada. Quer dizer, a hipótese é que tenha sido um amparador, mas pode ter sido um download que você fez de você mesma, né? Quem sabe você preparou isso no curso intermissivo. O amparador nem precisava de te falar, porque você já sabia que tinha que escrever. Então, de repente, você fez um download aí das suas lembranças pretéritas. A gente põe como hipótese que pode ter sido um amparador, mas pode nem ter sido. Pode ser. Então, eu já recebi outro, que eu já escrevi, encontrei escrito, que eu acho que é um nome, um título de verbete. Como é que é? Autossuperação da neofobia. E um dia eu estou assim, estava ali mexendo nas anotações e peguei aquele papel escrito autossuperação da neofobia. Ótimo, é agora que eu preciso ler isso aqui. Aí fui procurar e não achei o verbete. Aí quando não achei o verbete, será que não existe? E se não existe, sou eu que vou ter que ler. Isso, muito bem. Muito bom. Eu acho que era para ter escrito antes deste, porque devia fazer muito tempo que aquele papel estava ali com aquele nome escrito, né? Autossuperação da neofobia. Porque fazendo esse aqui, eu percebi que eu tenho muitas neofobias, muitas fobiazinhas, medo daqui, medinho de lá, e vai acumulando e que dá um assombro, né? Quando juntar todos os medos, aí já fico mais... a impressão é que o pavor, né, fica muito maior, o assombro fica maior. Então, essa inspiração a gente pode imaginar, então, olha, que a gente conversou aqui, pode ser realmente uma telepatia com o amparador de função,
ele pode te dar a dica mesmo, você pode ter clauroaudiência e tal. Pode ser um download, ou seja, uma recuperação de cones, assim, uma coisa que você se comprometeu a fazer e agora está preparada para fazer. O que é mais que pode fazer? Aquilo que você falou. Você pode estar lendo assim e, de repente, aquilo te interessa. É óbvio que tudo pode ter uma facilitação aí do amparador, né? Porque, às vezes, ele joga energia no ambiente que você está para que o seu raciocínio agilize um pouco mais, então você fica muito mais espertinho, né? Então, né, pode ter o dedo dele ali, mas não necessariamente ele fica, né, te falando, ele está preocupado e está te falando, não, faz isso, faz aquilo outro. Não, né? Até vem na mente aquilo ali. Né? Não é, eu não ouço. Uhum. Né? Mas vem aquela ideia. Né? Agora, tem uma pergunta ainda dessa tele tertuliana, que ela pede para você falar sobre a exemplologia. E essa pergunta é também de um tele tertuliano de São Paulo. Tá? Então, duas pessoas, pelo menos, que eu já identifiquei aqui, fizeram a mesma pergunta, pedindo para você falar sobre a exemplologia. A exemplologia, então. É, desassombro pesquisístico mínimo é igual ao mapeamento da autopensenidade. Desassombro pesquisístico mediano igual à percepção do traço da personalidade manifesto atrás de cada pensene. E desassombro pesquisístico máximo, a reciclagem da autopensenidade. Então, isso aqui foi exatamente a sequência da minha pesquisa. Né? É, eu comecei a mapear os pensenes. Até foi num curso da OIC em Porto Alegre, que era de saúde consciencial. E um dia eu falei, né, que eu estava sempre me auto-sabotando. Ela disse, mapeia teus pensenes. Né? Aí eu comecei a notar. Durante um mês, eu fiquei mapeando os meus pensenes. Então, eu percebi que eu tinha muito pensene autossabotador. Eu pensava muito mais mal de mim do que das outras coisas, das outras pessoas. Né? Então, e também já tinha notado que eu via sempre a parte mais negativa das pessoas, coisas e fatos. E um dia até eu já tinha me perguntado, por que eu vejo sempre o negativo e não olho o positivo? Vou mudar. Mas, ainda assim, eu estava naquela. Né? E, então, com esse mapeamento, eu comecei a fazer a compreensão de cada coisa que me incomodava, que eu achava que estava errado, que eu achava... Né? Eu fazia a compreensão daquilo. Né? Então, eu tinha, naquela época, um pensamento muito chato, que eu estava sempre analisando a roupa, porque eu tinha feito um curso de corte e costura que tinha alta costura. Então, qualquer pence que estivesse fora era motivo para já para desqualificar. Desqualificar. Né? Então, eu comecei a... Isso ali eu estava ignorando, assim, eu fazia a compreensão. Não, mas hoje em dia não é mais assim, não tem mais alta costura. Né? Tudo vem da China, né? E não é mais daquele jeito. E tanto que hoje também eu não me importo mais com nada disso. Né? E fui passando cada coisa que me incomodava, que eu vinha um pensamento negativo, eu fazia a compreensão daquilo. Né? Eu fazia a compreensão até de um bichinho, eu dizia, mas ele existe porque ele tem uma finalidade no planeta. Você diz bichinho parte. O quê? Essas que incomodam a gente, barata? Isso, assim. Qualquer coisa assim. Né? Então, hoje em dia, vejo que tudo tem um porquê de existir e tudo tem a sua finalidade no planeta. Então, isso nada mais me incomoda, as pessoas também não. Se vem um pensene negativo contra alguém, eu já faço a compreensão daquilo e melhorei muito, muito, muito e rapidamente. Não foi difícil com essa técnica do mapeamento. E depois, a segunda parte ali que eu fiz foi colocar o traço da personalidade que tinha atrás de cada pensene. Né? Foi um segundo passo. Entendi. Então, ali eu percebi que eu tinha muito orgulho, muita prepotência, muito poder, né? Aquela coisa do poder, coisa da religiosidade, ranço religioso, né? Aparecia ali muita coisa assim. E aí, então, eu fui... Foi melhorando. Foi melhorando, melhorando, melhorando. Então, hoje, a minha pensenidade, não penso mal de nada nem de ninguém. Né? Então, tudo tem um porquê. E isso ali melhorei muito. Eu não sei se você conhece aquele princípio que o professor Waldo sempre falava para a gente,
que a gente tem que pensar mal das coisas, sim, dos fatos, mas sem pensar mal das pessoas. Porque exatamente, senão a gente fica acrítico. Né? Sim, então, você tem que criticar tudo que está ao teu lado, mas sem pensar mal. É uma coisa difícil, não é fácil. Mas no momento que a gente faz a compreensão, a gente não fica pensando mal. Não fica pensando mal da pessoa, mas tem que olhar o que está mal feito, o que está errado. Com certeza, com certeza. Obrigada. Vou fazer mais essa daqui de paz, tá? É, da Suíça, para você agora. Na ortopensatologia, página 13, poderia comentar a ortopensata, pesquisologia, se algo o incomoda, é hora de fazer autopesquisa. Exatamente, não tem outra coisa, né, a se fazer, é fazer autopesquisa, porque autopesquisa é auto, então é a gente que tem que fazer, né, cada um tem que fazer a sua autopesquisa. E autopesquisa é sinônimo de conscienciologia. Então, se estamos na conscienciologia e não fazemos autopesquisa, fica meio estranho, fica meio de fora de... É, não tem senso, né? É, a gente acaba se sentindo mal, como eu me sentia muito mal por isso. Isso me incomodava muito, porque eu sabia que eu tinha que fazer. Então, é muito melhor pegar e fazer, desgasta menos energia do que ficar empurrando com a barriga. Uhum. Assim, Elvira, professora Elvira, parabéns pelo verbete, muito bacana. Obrigada. E aqui na Fatologia, página 14, segunda linha. O momento decisivo da autoconscientização quanto à autopesquisologia. Queria que você aprofundasse sobre isso, esse momento a pessoa constrói, como que acontece isso? Momento decisivo da autopesquisa, né? Que eu tinha que fazer. Você pode fazer o seu momento, virar agora, agora virou meu momento, por exemplo. Eu acho que naquele momento, assim, que eu escutei o professor Valdo falar aquilo, né? Que tinha que as palavras ditas ao vento, né? Ali, eu me conscientizei que eu tinha que fazer minha autopesquisa. Eu não tinha mais saída, né? Eu não tinha mais saída. Eu tinha que dar um jeito, mas ainda eu não sabia o como, né? Que até eu boto ali a decisão ainda incerta de mudança. Não era que se eu ia fazer autopesquisa, se eu ia mudar ou não, né? Mas sim o como, que eu ainda não conseguia entender. Ok. E outra questão que eu achei assim, bem interessante que você trouxe, aqui também na parafatologia, que é o campo bioenergético, facilitando a compreensão do tema pesquisado. Aí também eu chamo na terceira linha, de baixo para cima, na sua parafatologia. E aí, esse campo, você está aqui chamando a atenção para a pessoa patrocinar o seu campo, para ela preparar ali para o estudo, ou você está, de alguma maneira, analisando uma oportunidade, às vezes, com o aparador abriu, que houve um campo de um debate, houve alguma situação que também favoreceu. O que a gente pode aproveitar aqui e aprofundar? Não, o que eu pensei aqui é que quando a gente, por exemplo, levantava de madrugada, né, assim, fazia a técnica da madrugada, okay, então tu instala um campo e aí isso facilita bastante a pesquisa, né? Então, antes desse verbete, eu escrevi um artigo que era valorização mental somática, né? Que foi a primeira coisa, mas que não fica, depois apresentei num seminário de pesquisa. Então, eu fazia muito isso, levantei de madrugada, porque eu também era aquela coisa que eu não sabia, né? E aí, então, montava campo e eu cheguei a fazer toda a primeira parte assim, do artigo numa manhã, assim, em pouco tempo, eu consegui escrever. Primeiro eu cheguei, me sentei e fiquei ali esperando. Aí veio a intuição assim, né? Isso não é psicografia. Isso não é psicografia. Aí eu comecei a rir, peguei a caneta e comecei a escrever. Quando comecei a escrever, as palavras iam se modificando a partir daquilo que eu ia pensando, já ia melhorando, tudo ia mudando aos termos mais adequados, pontos e vírgulas, tudo.
Quando eu cheguei, que botaram aquilo no, na tela para corrigir, todos juntos, olharam aquilo, se viraram e ainda me chamaram a atenção. Você diz que não sabe e olha aqui. Né? E aí eu disse, eu não reconheço isso ali. Mas foi tu que escreveu? Foi. Eu disse, mas foi, deve ter sido um amparador que me... Tudo que é bom, você fala que é um amparador que fez. É possível que seja. Mas é possível que seja seu também. Não, mas você tem uma bagagem serexológica muito grande. Então, na hora que você... Está tudo fechado, a porta está fechada. A hora que você diz assim, eu vou, não importa se você acha que é um amparador que vai falar. Mas assim, porque às vezes ele te ajuda, ele ajuda todo mundo. Ele ajuda. Mas assim, quando você se predispõe, é você mesmo que às vezes... faz um download daquilo que você já sabe, entendeu? Outra coisa porque senão é muito bom, né? Você responsabilizar o pobre coitado do amparador, né? Não, mas ele ajuda, né? Não adianta. Ele sempre ajuda, né? Ele sempre ajuda. Mas sabe como é que ele ajuda? A maioria, das ajudas é assim, ó, ele joga energia para o ambiente que você está, para tirar as energias gravitantes dali que estão te prejudicando pensar. Entendeu? Então, ficando um ambiente mais limpo energeticamente, o seu pensamento flui melhor. Então, não necessariamente ele que fica soprando. Não necessariamente. Não estou dizendo que ele não sopra. Tá? Mas não necessariamente. É só para você entender a importância de você mesma. Sim, entendeu? Mas ele não soprava. Só que a minha não, não, eu concordo com você. Eu já fiz psicografia também, eu sei como é que funciona. Ela corria, né? Eu sei como é que funciona. Aí a gente não tem dúvida que... E outro aspecto, né, que me chamou a atenção, nessa tua fala do papel escrito, né, que te veio essa inspiração, você tinha pensado no tema e depois viu que não existia. Eu vi isso acontecendo também, até comigo, do ponto de vista numa biblioteca ou até na holoteca. Quando você busca um tema de um livro, algo para pesquisar, e você não encontra. Não encontra. Ou você encontra superficial e precisando de aprofundamento. E aí isso é uma grande oportunidade, que nem você está falando, da pessoa se desassombrar e buscar aprofundar aquilo. Né? Ou seja, isso eu acho bem bacana. E parabéns também pela sua frase enfática. Ah, tá linda essa frase enfática. Porque, olha, eu olhei para ela assim diversas vezes, eu achei que isso fosse tipo uma gasolina azul, uma mola propulsora, né? Ou seja, naquele fala assim, ó, acorda, né? Tipo, tá muito bom. Então, olha, parabéns aí, porque ela é bem enfática e propulsora, viu? Ela, se você quiser ler e falar um pouco sobre como foi, porque eu vejo que isso aqui para mim é quase como um mantra, né? Assim, tipo, para a pessoa levantar e tomar uma ação. Né? Me chamou a atenção também. Vamos continuar. Ah, você quer fazer a sua pergunta? Então, vamos lá. Faz a sua pergunta para a gente continuar aqui. Professora Elvira, parabéns. Estou muito feliz que a gente trabalhou muito tempo juntas no mesmo hospital. Então, ver a caminhada dela é muito importante. Assim, quanto a consciência, quando quer, realmente ela chega lá, né? E essa questão da menos-valia, eu ficava brigando com ela o tempo todo. Ela lembra disso, que ela não valorizava as coisas dela, sabe? Então, é bem importante tudo que tu falaste. Queria que tu comentasse, eu vir ali na fatologia, que tem muito a ver, eu acho, com esse processo aí, que é na segunda linha, a psicomotricidade. A psicomotricidade. Sendo substituído pela mental somaticidade. Acho que tem muito a ver, porque, como eu conheci a Elvira, sempre correndo, sempre andando, trabalhando, né, rápido. Então, assim, acho que esse processo, até porque muitos de nós, né, às vezes, fica nessa questão e não produz mental somático. Como foi para ti essa experiência dessa substituição? Assim? Eu trabalhava no hospital, né? E aí eu estava sempre buscando mais serviço, porque eu via que eu não conseguia escrever, então eu sempre pensava assim, bom, já que eu não posso, que eu não consigo fazer o que os outros fazem, que é autopesquisa, eu vou fazer o meu melhor. E o meu melhor era trabalhar. Então, eu dentro do hospital me sentia muito bem, muito feliz, porque eu percebia a quantidade de assistência que eu podia fazer lá dentro. Então, eu procurava cada vez mais ficar dentro do hospital. Então, se alguém quisesse tirar uma folga, Natal, primeiro do ano, Páscoa, Carnaval,
podiam ir porque eu substituía todo mundo, né? Eu sempre era uma que estava se propondo a fazer qualquer plantão e eu ficava muito feliz de estar dentro do hospital. Inclusive, as funcionárias diziam assim: a nossa enfermeira parece doida, porque quanto mais ela trabalha, mais feliz ela sai de manhã. Trabalha a noite toda e sai com um sorriso no rosto. E eu continuava olhando para elas e rindo e sacudindo a cabeça. Eu disse assim: vocês não sabem que eu estou feliz mesmo, né? Porque eu me sentia bem, né? Porque eu me sentia muitas vezes teleguiada pelo Amparo, me levando onde tinha as coisas, né, os problemas, né? E eu percebia muita coisa e eu sabia que eu estava ajudando. Então, lá dentro, eu me sentia super bem, né? E aí, depois, então, para passar mais para mental, substituir para a mental somaticidade, né? Eu tive que parar de trabalhar um pouco, né? E aí, então, em casa, eu era obrigada, como não tinha mais o serviço no hospital, eu me obriguei a pegar e começar a estudar mais e pensar mais e me recolher. E aí mesmo que eu comecei mais a fazer minha auto-pesquisa, né? Agora, só para você ter ideia, essa pergunta também é de um tele-tertuliano. Então, essa questão da psicomotricidade pega todo mundo, né? Eu me lembro que eu perguntava para o professor Valdo como fazer para sentar mesmo e ficar ali, né, com a bunda na cadeira, né? E ele dava a explicação, né? Eu só queria perguntar junto ali que tu colocaste a sensação de estar sempre atrasado. Eu sempre tenho, ainda tenho um pouco, mas hoje já não tenho tanto. Mas eu sempre tinha essa sensação de estar atrasada. Então, em tudo que eu faço, eu sempre estou ali meia hora antes, 45 minutos, né? Embora sabendo que eu vou chegar adiantada, eu estou lá. Então, isso em todas as coisas. Isso não quer dizer que eu estivesse atrasada nas minhas coisas no intrafísico. Eu nunca me atraso em nada intrafisicamente. Mas essa sensação de estar sempre atrasada, na verdade, não se refere a isso. Se refere ao atraso na assistência, na autopesquisa, que a gente deixa de fazer pela falta de autopesquisa. Então, a gente não está assistindo, as concierges estão esperando. Então, quem não está fazendo autopesquisa, né, pode começar a fazer também, né? Porque, de repente, as concierges que a gente deveria atender, elas não estão sendo atendidas. E eu tinha muito forte essa coisa, né? Essa sensação. Mas, no fundo, eu sabia por que que era. Mesmo assim, eu não consigo deixar de ir adiantada nos meus compromissos intrafísicos. Mas eu tenho certeza que essa sensação é devido ao atraso evolutivo. Agora, essa pergunta aqui é de uma pessoa de Nova de Rio Grande do Sul. É a mesma pergunta, e eu vou repetir a pergunta, porque ela dá detalhes, ela te pede em algum detalhe para você complementar. Ela disse assim: eu gostaria que falasse sobre algo que eu senti também quando cheguei na Conscienciologia. Então, essa sensação que você sentiu, ela também sentiu, que é a sensação de estar sempre atrasado. Ela te pergunta: essa sensação tem diminuído à medida em que me mantenho no fluxo, mas queria que dissesse se tu consideras esse sentimento positivo ou negativo. Bom, eu acho, na verdade, é um sentimento que vem nos instigar para fazer o que a gente ainda não fez, né? Eu acho que é uma maneira que a natureza tem, que o Amparo tem, para nos dar uma cutucada. Oh, tu está atrasada. Ou, de repente, a nossa própria consciência que nos acusa. É. Né? De, olha, você está atrasada. Posso dar minha opinião sobre meu pitaco aqui? Eu acho que é neutro, porque há pessoas que, com esse tipo de sensação, desiste, desanima, se entrega e entra em melancolia intrafísica e não faz nada. Tem pessoas como você, que ao contrário, opa, o que está acontecendo? Aí vai e corre atrás, né? Ou corre atrás não, corre na frente, né? Não. Entendeu? Ele vai procurar superar isso. Então, pode ser um incentivo e pode ser
um fator desanimador, vai depender da essência da pessoa, né? Mas o mal-estar que isso causa para mim, né, não dá para ficar parada. Pois é, mas sabe por quê? Que eu acho que a hipótese é, são pessoas que fizeram curso intermissivo. Ah, sim. Que assim, ó, tem um princípio da complementaridade que eu sempre gosto de ver, que eu li outro dia numa tertúlia muito antiga do professor Valdo. Que é assim, ó, no curso intermissivo, a gente foi lá retirado de alguns locais não necessariamente muito bons, e a gente foi para o curso intermissivo para quê? O basicão, assim, quando a gente chegava, era ficar expondo o que fez e tal, para poder trocar ideia com outras pessoas, para entender o estado onde ele estava. Depois a gente fez cursos, né, teóricos e tal. Então a gente conseguiu entender e absorver, aprender 99% da evolutividade cósmica, vamos chamar assim, e a gente no meio disso. Nós viemos para cá, recebemos esse corpo físico, restringimentos, barra, né? É terrível mesmo, né? E aí, muitos de nós, a gente esquece, né? Essa coisa, mas a gente veio para cá com... A gente saiu de lá com 99% de teoria e 1% de prática. E a gente veio para cá para... Esse esforço de recuperar e esse esforço de manter nessa sociedade intrafísica o que a gente aprendeu, para fortalecer e para criar mais os faringramas para fixar na holomemória. Então, aqui, o que a gente tem que fazer? Fazer os 99% de práticas e 1% de teoria que ficou faltando lá no extrafísico, né? Então, esse princípio que as pessoas pensam que é 99% de prática e 1% de teoria, algumas pessoas acham que não precisa de estudar, basta praticar, mas não é isso, é que a gente já tem a teoria, entendeu? Então, aqui tem que praticar mesmo, mas ainda falta estudar, esse 1% é importantíssimo que falta ainda. Exatamente. Tá certo? Então, eu penso o seguinte, Elvira, que quando a pessoa vem para cá com 99% de teoria, então sabe as correlações, a concausalidade, sabe os efeitos que a gente já não é que a gente experimentou, mas a gente olhou o que aconteceu com a gente em outras vidas lá no curso intermissivo, né? Então, a gente já veio com essa ideia, com essa apreensão da própria realidade. Chega aqui, qualquer livro que você lê, qualquer fala que você ouve, qualquer exemplo que você enxerga na tua frente, aquilo desperta em você. Por isso é que eu estou falando que nem sempre foi o amparador que falou para a gente, entendeu? Às vezes é você mesma, que você tem aquilo inoculado na tua memória, na tua holomemória. É, eu tenho certeza que eu fiz curso intermissivo. Hã? Eu tenho certeza que eu fiz curso eu intermissivo. Eu também tenho certeza absoluta que você fez. Certeza absoluta, eu não posso negar isso ali. Não, nem eu. E isso que traz mais desconforto. Eu fiz um curso intermissivo e estou aqui, não estou conseguindo fazer uma... Simples, alto. Esse incômodo é esse, né? Hein? Esse incômodo que dá é isso. É isso. É a gente ter tido essa oportunidade toda de fazer o curso intermissivo e chegar aqui, virar abóbora e não fazer nada. É. Né? É a mas, responsabilidade enfim, que pega. Mas ainda temos tempo. A sensação é boa até para quem tem o curso intermissivo. É uma sensação boa que impulsiona a gente para frente. Mas é só não deixar ficar desanimado, né? Entendeu? Então, vamos lá, gente. Agora vem do Peru para você, 3 perguntas. É de um brasileiro que está lá. Ele é de Curitiba, ele é um tertuliano nascido, mas ele está lá por algum motivo, passeando ou a trabalho, eu não sei. Na Fatologia, página 13, quarta linha, quais as suas dicas para termos a atenção ao repouso adequado? Fato tão desprezado pela maioria da humanidade em plenos séculos... Em pleno século XXI, parece que todo mundo tem que estar fazendo algo o tempo todo. Ele é médico, só para você entender, né, que você é enfermeira, então está na área médica falando da importância do repouso adequado. Eu, na verdade, eu não tinha um repouso adequado, porque eu fazia tantos plantões, emendava tanto, né? Então eu não tinha, mas o bom é a gente ter um repouso adequado, porque é durante esse tempo de repouso que o nosso cérebro ele reorganiza os impulsos, né, as informações recebidas durante o dia, né? E se a gente não faz esse repouso, também o cérebro ele não tem tempo para se reorganizar, né? E eu não fazia esse tipo de coisa, mas eu sempre tinha na minha mente
que eu nunca ia perder a minha memória, eu nunca ia defasar o meu cérebro devido a dormir menos, né? Então, eu sempre mantinha a minha mente que eu sempre ia ter a minha saúde, né? E isso me, eu acho que isso me ajudava muito. Te ajudou, um monte, né? Porque também eu não ficava doente, né? Eu trabalhava em geralmente nos meus setores, a não ser no bloco cirúrgico, mas lá também a gente sempre vê tudo, que chega ali, tu não sabe o que tem. O que, né? Que tem ali, né? Eu sempre tinha a área também de doenças infecciosas, né? Infectocontagiosas. Então, eu sempre estava em contato com esse tipo de coisa e também nunca pegava nada, porque eu tinha dentro da minha mente que eu não ia adoecer, que eu ia manter minha saúde. Mas o ideal mesmo é a gente ter um repouso adequado, sim, cuidar com isso, porque isso é bem importante para a saúde. Agora, é importante falar aquilo que você falou, né, que acordava de madrugada para pesquisar. O professor Valdo tem um verbete chamado turno intelectual, e ele mostra isso. Como é que ele fazia. Ele também trabalhava de madrugada. Isso mesmo. Isso mesmo. Então, assim, tem pessoas e pessoas. Eu, por exemplo, tenho que dormir aquela carga de horária lá determinada. Talvez você precise dormir menos do que eu. O professor Val dormia 4 horas. E ele não dormia direto, às vezes. Ele dormia, ele conseguia fazer um tempo aqui, um tempo ali, um tempo cá, de tal modo que se somasse, desse as 4 horas. Para mim, isso não funciona. Entendeu? Tem que ser direto. Então, assim... Cada um é cada um, mas, de qualquer modo, há de se preocupar com a carga necessária individual para cada um. Exatamente, né? Porque tem pessoas, eu, por exemplo, fico bem com 4, 5 horas, 6 horas, eu fico bem, né? Mas tem pessoas que precisam de 10 horas, 11 horas, como eu vi um dia que disse, eu até fico bem mesmo, é alguém da Conscienciologia, eu fico bem mesmo com 12 horas, ele disse. E é um professor da Conscienciologia. E eu disse, nossa, eu nunca consegui dormir 12 horas, né, na minha vida. Mas aí depende de cada um, depende, entendeu? Exatamente, então, isso é que é importante, cada um depende observar a sua própria necessidade. De cada um. Agora, tem uma pergunta aqui que tem outra também de um teletertuliano de Ribeirão Preto. Então, é a mesma pergunta, que é o que podemos fazer para a evitação da hipomnésia. Com a idade, ele colocou aqui, a idade se torna mais marcante. Eu vou ser mais objetiva, na idade fica mais... Sim. Você pega uma idade maior, né? Não, ele usou um artifício aqui para não falar que a gente está ficando mais velho. Mas, assim, você lembra desse item? A evitação da hipomnésia, que de alguma maneira você falou agora, sim, né? Não, mas a evitação da hipomnésia, né? Seria a hipomnésia, é a memória fraca. Então, no meu caso, eu tenho um tanto de hipomnésia bastante provocada pelo assédio mental somático que entrou no momento, né, da minha vida, e eu não me dei conta. Então, ficou inconsciente por muitos anos. E o assédio mental somático, ele faz isso, né? Ele retira, ele diminui a capacidade de concentração da consciência, de memorização, de entendimento, de cognição, né? A apreensão do conteúdo principal de qualquer ensinamento, né? Ele vai te tirar exatamente, vai te distrair, vai te tirar do foco daquela essência que você deveria entender. Então, eu tive uma época em que eu não conseguia, eu já tinha dificuldade de fazer uma simples frase, né? Eu tinha dificuldade de memorizar. Eu ainda tenho uma certa dificuldade até hoje de manter uma retilinearidade pensênica que é necessária para a autopesquisa, né? Então, tudo isso eu passei e ainda tô convalescendo com isso, né? É essa ideia que eu estava passando anteriormente, porque você deu um gancho super interessante. Ao mesmo tempo que você tem toda a influência do holopensênico e do assediador, você também pode ter, no dual, a influência de um amparador. Eu não sei se já parou, se você já aconteceu assim. Tem pessoas que eu sento perto para fazer algum trabalho, flui tudo. Tem pessoas que eu sento perto para fazer um trabalho, aquilo não rende.
a minha personalidade não vai, aquilo fica cortado, não vai para frente. Não sei se com você acontece isso. Sim, e aí o que eu fiz quando eu vi que eu estava com daquele jeito que o meu cérebro estava definhando, como se diz, né? Então, eu fiquei muito apavorada, porque o assédio mental somático é um tipo de assédio que entra pelas ideias, ele é insidioso, ele entra pela ideia, e a consciência não se dá conta. Quando ela se dá conta, é porque o cérebro dela já está bem defasado. Então, ela começa a se preocupar, porque antes ela não se dava conta. Porque aquilo vai aos pouquinhos, né? Então, ela vai perdendo a capacidade de autocrítica e heterocrítica, né? Uma porção... Todas as funções mentais somáticas, elas vão minguando, vão diminuindo. Então, quando eu vi que eu estava desse jeito, eu pensei, eu vou fazer outra faculdade. Porque eu sei que se eu fizer uma faculdade, eu meto a minha cabeça nos livros e vou com tudo. Porque eu sou autodeterminada. Mas aí eu tinha 3 filhos e eu não poderia, também adolescente, pré-adolescente, eu não poderia ir trabalhando sozinha, eu não poderia fazer outra faculdade, né? Eu não ia ter tempo para cuidar de tudo. Então, eu pensei, vou estudar no NELI. O NELI é o Núcleo de Línguas Estrangeiras da UFRGS, né? Que é um núcleo de estudo de línguas estrangeiras. Então, eu fui lá, me inscrevi, como eu sempre gostei de línguas neolatinas, me inscrevi e fiz, então, durante 2 anos, espanhol e italiano. Oh, que legal. E isso já... E aí eu vi como eu tinha dificuldade de formular uma simples frase. Não pela língua, mas pela dificuldade de formular mesmo uma frase. E aí, estudando ali, como eu gosto, né, eu fui me puxando e fui botando então, mais conhecimento no cérebro. Né? Porque se a gente também para de aprender algumas outras coisas, o nosso cérebro ele vai envelhecendo, né? Ficando só com aquilo... Né? E depois disso também eu entrei na escola escola Supera, que é a ginástica cerebral. Então eu fiquei também mais 1 ano e pouco nessa escola fazendo exercícios para o cérebro, mentais. E ainda durante a semana a gente fazia exercícios no computador, né, que eles disponibilizavam um site para trabalhar então com exercícios mentais. Então tudo isso melhorou a sua tudo isso sua foi memória, melhorando, né? Mas hoje ainda não tenho 50%, não recuperei 50% daquilo que eu era. Nossa, mas muito bem. Na Codigologia, página 14, primeira linha. De que modo o Código Pessoal de Cosmoética pode nos ajudar quanto ao seu tema do verbete? Bom, o código pessoal de cosmoética ele é individual, né? Ele é personalíssimo. Cada consciência vai redigir o seu código ao qual ela tem, então, que observar. Né? Isso vai depender única e exclusivamente da consciência, eu acredito. Né? Ninguém vai fazer um código código pessoal de cosmoética para outra consciência. Cada um faz o seu dentro daquilo que ele acha importante, que ele tem, que ele já entende e que ele tem que seguir, que ele tem que observar. É de Porto Alegre, na Parafatologia, página 14, quarta e sextas linhas. Você cita, entre outros, a clarividência viajoura, os sinais energéticos e parapsíquicos patológicos e a pseudosinalética parapsíquica. Poderia elaborar um pouco mais? Então, ó, se você quiser, eu falo de um a um. Mas eu acho que eles estão seguidos aí, né? Clarividência viajoura, sinais energéticos e parapsíquicos patológicos e pseudosinalética parapsíquica. A clarividência viajoura. Então, eu tinha muitos fenômenos, né? Desde... Aos 5 anos, eu tive o primeiro contato com um amparador, que ele me acessou e me disse que... Ele disse, 5 anos, para eu não esquecer que eu tinha 5 anos. Você está nessa família para ajudar. E, na mesma hora, eu puxei a mão da minha irmã, que eu estava de mãozinha dada com ela, eu disse, deixa eu fazer o que tu está fazendo. E ela estava recolhendo os ovos. Ela disse, mas você é muito pequena. Eu disse, você vai quebrar tudo. Eu disse, não,
deixa que eu vou te mostrar como eu vou, não vou quebrar nenhum. E aí, então, ela me levou, então tá, vamos lá. E aí eu fui lá, recolhi, não quebrei, e ela disse, então, a partir de hoje é teu serviço. E dali para frente eu fui ajudando a família, sempre estava atenta, né? E depois eu comecei, ali pelos 18 anos, eu tinha clarividência viajora, eu sentia os meus chakras, o corono chakra aberto, eu sentia o fronto chakra, eu sempre dizia que era um diafragma que eu tinha na cabeça, que eu tinha um buraco na cabeça, mas eu não comentava com ninguém. Eu nunca falei para ninguém o que eu via, eu não sentia necessidade de falar para ninguém, e eu me sentia bem com aquilo, eu gostava, mas nunca falei nada para ninguém, não sentia necessidade de dizer, né? Não sei por quê. E assim eu fui indo, depois aquilo foi expandindo, e chegou um momento que eu comecei a ver telões no céu, e aí abri assim uma grande tela de cinema enquanto eu estava conversando com as colegas na rua, e abria, né? Então eu tinha essas clarividências assim. E tinha também uma consciência que conversava comigo, às vezes, né? Mas isso mais adiante, conversava comigo. Então, quando eu ia nos cursos e que não tinha apreendido, que eu sentia saía de lá, eu não aprendi o essencial, né? Aí ele dizia assim, não se preocupa, você não precisa fazer isso hoje, aprender isso hoje, você tem tempo, você pode aprender num outro curso, vai ter outro curso. E aquilo me acalmava. Mas eu nunca tinha cogitado se era amparador, se era assediador, né? Nunca pensava assim. Eu tinha essas para-percepções e nunca comentava nada. E aquilo me acalmava. Só que um dia, né, que depois do assédio mental somático, aí foi indo, né, isso foi desde a infância, eu já estou agora na idade adulta, tá, gente? Então, eu fui contestar essa consciência, porque eu queria gravar alguma coisa na minha mente, porque eu achava que já não estava conseguindo gravar muita coisa, e quando eu fui contestar, eu disse assim, não, isso aqui eu tenho que gravar no meu cérebro. Ele disse, mas isso você não precisa. Eu disse, por que eu não vou precisar? Eu preciso gravar alguma coisa. Mas isso você não vai precisar para viver. Então, eu disse assim, tudo bem que eu não preciso para viver, mas viver de cérebro vazio eu não quero. Aí entrou o amparador, uma outra voz, né, que deve ser do amparador, eu interpretei assim, e disse assim, assédio mental somático. E naquela hora, eu então tive uma clarividência exatamente do local aonde foi que entrou o assédio mental somático. Muito bom. Vem algumas perguntas agora de São Paulo, capital, para você. Vamos lá. Na estrangeirismologia, página 13, segunda linha, exemplifique, por favor, o upgrade consciencial em decorrência da autopesquisa. Você vem falando assim durante todo o seu tempo, mas vamos... Repete de novo, faz favor. O upgrade consciencial em decorrência da autopesquisa. Assim, então, na autopesquisa... A consciência ela vai conhecendo então seus trafores, seus trafares, né? E isso vai aumentar a sua autoestima, né? E consequentemente, né? Ela vai se sentir melhor, vai aumentando a autoestima, vai aumentando a autoconfiança, né? E isso vai dar então uma força presencial, maior força presencial. É isso? Sim. Tá bom? Na pensionologia, página 13, sexta linha, poderia explicar a rejeição ao grafo pensene desde a infância? Há uma causa específica desta rejeição? Eu não tive nenhuma retrocognição que pudesse me dar se houve alguma causa específica. Mas eu, por assim, uma hipótese minha, que eu tenha escrito alguma coisa no passado, numa retrovida, que podia ser cosmoética ou anticosmoética, e por isso eu tenha sido punida, né? Uhum. Não sei. Uhum. Normalmente é isso que aconteceu mesmo. É muito comum que isso tenha acontecido, né? A gente tem vários casos aqui. É. Bom, a outra, na Fatologia, página 14, terceira linha. Poderia exemplificar o fim das buscas inócuas
por solução extraconscienciais? É, isso ali foi no momento que é das palavras ditas ao vento, né? Naquele momento eu mudei o foco, tirei o foco externo para o loco externo para o loco interno. Trouxe para mim a responsabilidade. Antes eu achava que as pessoas deviam ver o quanto eu estava mal comigo mesma. Só que os outros não podem enxergar o que a gente tá sentindo. Eles não têm, a outra pessoa não tem ideia do que eu estou sentindo. Né? Então, isso é uma ilusão, é uma utopia, né? Achar que o outro possa ver. Porque se é difícil para a gente fazer autopesquisa, muito mais para o outro perceber o que nós estamos sentindo. Porque ele percebe a aparência, né? E não a essência, né? É. O outro, às vezes, a não ser que saiba ler muita energia, né? Que tem um parapsiquismo muito bom. Aí, às vezes, entende, vê coisas que você mesmo não consegue ver. Mas sem o parapsiquismo, sem uma leitura energética, a pessoa estigmatiza pela aparência, pelo que aparenta a pessoa ser. E às vezes até mesmo que a pessoa até dê uma sugestão, se a própria consciência não está se entendendo, ela tem dificuldade de aceitar o que o outro está falando. Na parafatologia, página 14, quinta linha, poderia citar alguma casuística pessoal relacionada à irritação e à sonolência sendo sinalética da presença do assédio? Para mim, essa é uma sinalética, como diz a Dulce, batatófila, né? quando você está querendo estudar, você está querendo se concentrar e começa aquele sono do nada, que parece que tem um peso em cima das pálpebras. Só tem que medir a pressão para saber se não foi uma queda, né, de pressão muito forte, porque se não foi, é assédio, né? É assédio, né? A irritação. Do nada, tu começa a te irritar, ali já entrou o assédio, né? Isso ali é, para mim, só é batatófilo. Batatófilo, como diz a Dulce. Aí, continuando aqui com o verbetógrafo de São Paulo, na polinomiologia, página 15, primeira linha, favor detalhar o fortalecimento do polinômio, autoconhecimento, autoimagem, autoestima, autoconfiança. Autoconhecimento. O autoconhecimento, né? O autoconhecimento, ele fortalece a autoimagem. Deixa eu ver como é que é aqui. Polinômio. O autoconhecimento, a autoimagem, a autoestima e a autoconfiança, né? Um vai fortalecendo o outro, né? A pessoa que tem autoconhecimento, às vezes a pessoa tem até baixa autoestima por falta de autoconhecimento, né? Então, o autoconhecimento, ele já vai te dar mais autoconfiança, né? Você se conhece seus trafores, seus trafares, né? Então, isso vai dar mais autossegurança. Tudo bem? Autossegurança, aumenta então a autoimagem, melhora a autoimagem e a autoestima, em consequência disso, também aumenta, e a autoconfiança, então você fica autoconfiante. Né? Tudo uma e consequência do outro. Né? Mas o autoconhecimento está no início de tudo, no cerne raiz, de tudo. Né? Né? O autoconhecimento está na raiz do sucesso. Isso está na raiz de tudo, no início. É o início do começo. Para uma boa autoconfiança. Então, vamos ver aqui, ó, na paradoxologia, página 15, final da primeira linha. Poderia relacionar com o tema do verbete o paradoxo da autoenganologia? É o paradoxo, por exemplo, a pessoa está se autoenganando, né? Até não querendo evoluir sem fazer autopesquisa, né? É um autoengano, a pessoa não vai conseguir evoluir sem fazer a autopesquisa.
Não, mas eu, então, já que eu não posso fazer autopesquisa, então eu vou fazer outra coisa. Eu vou fazer o meu melhor. Mas o melhor mesmo, na verdade, era fazer autopesquisa. Elvira, só para a gente deixar o nosso ouvinte aqui um pouco mais assim, como vou dizer, a gente não sabe se ele está. Quando você fala assim, ah, autopesquisa. Vamos deixar mais claro, né, que a autopesquisa é a pessoa conhecer o que, que ele precisa de melhorar, sim. O que, que ele já tem de bom que precisa de aplicar e de qualificar, isso o que está faltando a ele. Né? Isso explica mesmo. Um pouco então, mais isso. Né? Então, ela tem que fazer um levantamento. Tá primeiro, vamos ver, quais são os meus trafores, né? Seria um primeiro passo. Isso. Quais são os meus traços forças? Quais são as minhas qualidades? Né? Então, faz um levantamento dos seus trafores, né, das suas qualidades e e dos seus defeitos, né, que nós chamamos de trafares, trafores e trafares. Né? Então, faz um levantamento, bota as duas listagens ali e depois faz um balanço. Tá, vamos lá, vamos ver o que, que eu tenho de bom que eu posso, que pode me ajudar a alavancar esse ponto que é esse ponto que é fraco. Né? Por exemplo, falta de baixa autoestima, né? Mas então preciso aumentar minha autoconfiança, né? Então para aumentar minha autoestima, o que que eu tenho que fazer? É falta de conhecimento, é falta de instrução. Então vai ver por que que está com baixa autoestima e assim por diante. Pega cada traço força, cada traço fardo ali, que é faltante, o faltante também, né? Tem os traços faltantes e tem os traços fardos, né? Os faltantes e os traços força. Então, e faz ali faz um levantamento do que é, o que, que tem que corrigir ali, o que, que tem que melhorar. Por exemplo, se tem falta de vontade, tem que aumentar a vontade. Então, né, se estimular a força de vontade. E para fazer qualquer tipo de mudança, nós temos que ter força de vontade, porque não é de um dia para o outro que a gente vai conseguir mudar um traço da personalidade. Né? Nós temos sempre que ter paciência conosco mesmo. Um dia nós vamos acertar, outro dia nós vamos errar, mas é uma coisa que nós temos que fazer sempre. Né? Aí, para terminar aqui essas perguntas desse teletertuliano, ele pede para você comentar a frase enfática. Então, a percepção do holopensene autossabotador à grafopensenidade reforça a coragem pesquisística da consim, desenvolvendo autodefesa sadia às pressões auto e hetero assediantes. Então, eu tinha um holopensene bastante autossabotador, né? Agrafo a autopensilidade, porque eu não queria escrever. Né? Mas no momento que eu tomei consciência disso também, então, no momento que você conhece um traço seu, né, da personalidade que tá defasado, é mais fácil você corrigir. Né? Então, isso ali ajuda, né, aumentando a coragem, então, para se autopesquisar. Né? Enquanto a gente não conhece ainda qual é o traço que está faltando para nós, que temos que melhorar, né? Enquanto nós não temos o conhecimento de nós mesmos, fica difícil a gente melhorar alguma coisa, porque eu não sei o que está mal, né? Então tem que saber o que eu posso fazer no momento que eu já tenho o conhecimento do que está errado. Então fica mais fácil, então... Ainda... Desculpa. O que foi? Para desenvolver autodefesas quanto às pressões extrafísicas heteroassediantes. E aí a consciência começa a perceber, então, o que precisa fazer, aonde que ela tem que se autodefender, né, que fazer, que corrigir, qual é o traço que ela vai ter que corrigir. Sei se explicou. Elvira, aqui na página 15, crescendologia. Crescendo? Isso, na segunda linha, você coloca ali a individuação da consciência favorecendo, crescendo, autopacificação, imperturbabilidade, serenidade. Eu queria que você ampliasse um pouquinho essa ideia que você trouxe. É,
A individuação, o que que é individuar-se, né? Segundo o dicionário Wise, é tornar-se único, né? É a separação, por exemplo, de uma das partes que vai se separando cada vez menos. É a individuação, tornar-se único, né? Mas dentro da conscienciologia, a individuação, ela é considerada, né? A individuação é a centralização da consciência na evolutividade. E segundo Freud, ele já falou, né, que era um processo da evolutivo, né? Era o autoconhecimento, né, o processo evolutivo, né? Eu interpretei logo isso ali como sendo o processo da autopesquisa, né? Quando eu olhei essa frase, que é o nosso processo de autopesquisa, né? Para no momento que você atinge a sua meta, né, de autopesquisa, você se torna então mais livre, né, mais como é que se diz, individualizado. Essa pergunta era de um teletertuliano também, que é o próximo teletertuliano que a gente vai fazer as perguntas, que é de Ribeirão Preto. Ele pergunta o que é a individualização, individuação da consciência. Posso passar aqui? Pode, André. Então, agora a gente vai pegar as perguntas desse teletertuliano, que é de Ribeirão Preto. Na pensinologia, página 13, final da quinta linha, pode comentar sobre a pressão holopensênica impedindo os registros? É, isso ali é o seguinte. Eu percebi que dentro do hospital chegou um momento que eu não conseguia fazer os registros das... Atendia os pacientes, então a gente faz a evolução do paciente. E eu não conseguia fazer. Chegava ali, eu fazia só aquelas evoluções que fossem estritamente necessárias, né? Porque eu vi que a minha caligrafia começou a borrar. Quando eu ia escrever, eu tinha dificuldade de vir aquela pressão holopensênica que me impedia de fazer os registros. Eu borrava e não conseguia formular, transformar numa frase o trabalho que eu tinha feito ali com o paciente. Então, era aquela pressão que eu sentia na minha cabeça, até que um dia eu tô sentada, eu precisava fazer aquele registro, porque era uma coisa muito importante. E eu estou ali sentado, estou lendo o prontuário para um lado e com a mão já em cima para poder escrever. Eu olhei assim de soslaio e vi que a minha mão estava se movimentando por conta. Aí eu disse, tem consciência na parada, né? Aí eu peguei a minha mão, botei a outra em cima e disse, pode largar, que agora quem vai fazer o registro aqui sou eu, né? E aí eu peguei e registrei, consegui fazer normalmente, né? Então, a concierge, ela impedia os registros, né? Isso é uma percepção bem séria, né? Era uma percepção bem séria, né? Eu vi assim, eu ia fazer um registro, era aquela pressão. Eu não conseguia ler mais nada do que era da Conscienciologia, era uma dificuldade para ler qualquer coisa da Conscienciologia e da enfermagem, que eram as coisas que eu precisava, né? E você já pesquisou a quem interessa isso? Quem é? Que natureza é esse assédio? Você pesquisou? Não precisa falar para a gente, não. Eu acho que é uma boa pesquisa. Você... Mas eu não consigo saber quem é, né? É uma consciex, uhum. Né, que não importa quem seja, né? Já encaminhou para a TENEPS de alguém, né? É? Então tá bom. Vamos já lá. Contei bastante coisa. Na fatologia, página 13, quinta linha, quais exercícios mentais revertem a desconcentração mental? São vários exercícios que tem, que são ótimos para isso, que ajudam, né? Mas é tudo um processo, não é de um dia para o outro. Eu fazia no Super Ginástica Cerebral. São vários exercícios, né?
Tem de tudo que é tipo, não dá nem para, nem lembro agora para especificar, dizer é esse ou aquele. Mas são muitos que são específicos para trabalhar o cérebro mesmo, né? Para ativação do cérebro. Então, são pessoas ali, são pessoas de idade, pessoas jovens, e se os jovens vão fazer esse tipo de trabalho, eles têm uma agilidade, eles aumentam a agilidade do cérebro de maneira fantástica. Inclusive, porque eles trabalham com o ábaco também, que é um sistema de cálculo japonês, né? Que eles usam um aparelho e eles só fazem aqui, ó, fazem a soma bem rápido. Então, a pessoa que aprende a fazer isso, por exemplo, um jovem que aprende a fazer isso, o dia que ele for fazer um vestibular, que tenha matemática, ele vai fazer as contas assim como se ele tivesse o aparelho ali, né? E trabalham também com o Tangram, que é um jogo de 5 peças que se faz uma infinidade de formas, né, de desenhos, né? Então eles podem montar com aquilo. Você acha que a verbetografia pode ajudar nisso? Eu acho que ajuda, sim. Eu acho que ajuda, por isso que eu gostei, que vi que tem muito detalhe, isso ali te ajuda na concentração. Porque a verbetografia é um Tangram, né? Só que é um Tangram de letras, de palavras. Não é? Quem não sabe o que é um Tangram, é um quadrado, assim, olha, que tem um recorte de losângulos, triângulos e outras, que eu não estou me lembrando agora o que tem, quadrado, outros quadrados menores, de tal modo que se você embaralhar ali, a pessoa vira um quebra-cabeça para você montar o quadrado de novo. Além disso, a pessoa pode olhar figuras e montar outras figuras, né? Tipo animais, bichos, é bem bom para o cérebro. Mas, sinceramente, eu sou da área da matemática, eu trabalhei com Tangram há muito tempo. Eu acho, na minha opinião, que fazer um verbete dá de mil no Tangram, no ábaco. Uhum. Eu trabalhei com tudo isso, entendeu? Com todo respeito, eu acho que cada um vai fazer o que... É claro. Né? É por isso que está destacado aqui a técnica, na tecnologia, a técnica da aquisição da técnica verbetográfica. Acho que tá desligado. Isso. Ah, eu não ouvi. Liga o microfone. Está ligado. Tá ligado. Alô, vê o outro aqui, porque eu acho que não tem. Eu coloquei a aquisição da técnica verbetográfica também como uma técnica. Só queria destacar a importância que está aqui na técnica, a aquisição da técnica verbetográfica. Eu aproveitaria, então, já que muitas questões que eu tinha alinhado aqui já foram explícitas, eu queria só que ampliasse o trinômio. Autocontrole, autodisciplina e autodomínio. O trinômio, a página 15. O trinômio? Trinômio único tem a eficiência do trinômio, autocontrole, autodisciplina e autodomínio. Trinomiologia. O trinômio, autocontrole, autodisciplina e autodomínio. É a pessoa, no momento que ela conseguir ter autocontrole, ela vai ter a autodisciplina e terá o autodomínio também, né? Aí ela conseguiu todos eles. Conseguiu o completo, né? Eu acho assim. Agora, a pergunta seguinte do Tele Tertuliano tem a ver com autocontrole. Ele pergunta assim, ó, na fatologia, página 14, final da terceira linha, pode abordar a decisão de não delegar o controle dos próprios sentimentos? Ah, esse ali é falta de posicionamento, né? Então, eu tenho muito essa coisa assim que, às vezes, eu deixo a pessoa decidir. Né? Eu tenho aquela dificuldade de decidir as minhas coisas. O que eu não tinha dificuldade era decidir, por exemplo, no trabalho. Lá eu decidia, né? Eu fazia supervisão e eu decidia e não tinha dificuldade. Mas as minhas coisas é que eu tenho dificuldade, fazer as minhas escolhas. Então, eu deixo os outros decidir. Aí, depois, me arrependo. Né? Então, não delegar... Né? a decisão, se posicionar, né? Eu preciso de posicionamento, né? Isso aqui, em resumo, é não delegar o autocontrole, né? Não delegar o autocontrole, né? Tem que ter posicionamento. Então, você não vai deixar, não vai começar a sentir
o que os outros querem que você sinta. Você vai sentir né, o que você está sentindo realmente. Aí precisa de autopesquisa, né, que você está o tempo todo lembrando a gente da necessidade da autopesquisa. Exatamente. Na parafatologia, página 14, final da quarta linha, os sinais energéticos e parapsíquicos patológicos variam de consim para consim? Ou existe algum padrão comum? Não, eu creio que varia, né? De consim para consim, né? Os meus sinais aqui, que eu coloquei sinais patológicos, eram as olorizações. É do quê? Olorização. Olorizações. É. Teve uma época assim que eu tinha muita olorização, mas em geral eram patológicos, né? Que eram cheiros ruins, era para me irritar, era para me provocar irritação, né? Então, como eu não tinha gatos no meu pátio, tinha outros bichinhos, mas gato eu não tinha. E os gatos da vizinhança vinham ali, né? Fazia sujeira no meu pátio, em cima do pátio lajotado. Gato, em geral, não faz isso, né? Então, eu percebia tranquilamente que aquilo ali era um assédio. E o que eu era usar os gatos para me assediar. Então, era não se irritar, né? Precisa de muito autoconhecimento, de muita autopesquisa, né? É. Ainda continuando com esse Teletertuliano de Ribeirão Preto, na parafatologia, página 14, sexta linha, quais são os principais sintomas do bloqueio energético do coronochakra? O que você identificou assim que pode ser os principais sinais aí de bloqueio, sintomas de bloqueio do coronochakra? Bloqueio de coronochakra em geral é patológico, né? Amparador jamais não, vai qualquer perder. Bloqueio. Hein? Qualquer bloqueio vai qualquer ser patológico. Qualquer bloqueio é patológico, né? Então muitas vezes é bloqueio do coronochakra como se tivesse um capacete. Você não pensa direito, né? Você não consegue pensar direito, né? Não consegue pensar direito, então bloqueia, porque na verdade são os chakras nobres, né? Que é da comunicação, por exemplo, coronochakra, comunicação interdimensional, né? Fronto chakra da clarividência. Então bloqueia os chakras nobres, né? Para impedir a comunicação interdimensional. Eu interpreto assim. Mas é isso mesmo. É. Essa sensação de capacete eu já tive também. É como se você estivesse usando o chapéu mesmo, é ostensivo, é uma coisa quase que concreta mesmo, né? É verdade. Mas aí, haja é ver para tirar, né? Por outro lado, quando você está numa dinâmica parapsíquica, às vezes eu tenho a sensação, sabe aquele cálice aberto para cima? Parece que eu não tenho topo, o coronachakra está totalmente aberto. Então, são os dual, né? Que a gente sempre gosta de falar, né? Tem o capacete para sensação de fechamento e tem o cálice aberto. Parece que você não sente aonde que termina o coronochakra. Parece que você perdeu o tampo da cabeça. Isso, e aquilo fica aberto. Eu tinha isso, né, quando estudava, eu sentia até que me jogavam energia dentro do cérebro. Né, assim, dentro, é muito interessante. E eu sentia que era agradável, né, aquele ventinho. Na parapatologia, página 14, final da sexta linha, como reconhecer se existe em si próprio a pseudosinalética parapsíquica? Isso é difícil, né? Como é que você identifica uma pseudosinalética? A pseudosinalética parapsíquica é o seguinte, se refere... desculpa, gente. A pseudosinalética parapsíquica se refere ao seguinte... Eu das falácias, né? Que tinha aquela consciência que me dizia, não, isso você não precisa gravar, né? Isso você vai aprender num outro curso, e assim me tocava adiante. Isso e me dava aquela sensação de bem-estar, né? E me tranquilizava, né? Mas era uma falácia e eu não fazia diferenciação, né? Não, nem entendia disso. Não chegava a fazer essa diferenciação. Então, isso ali era uma falácia e eu estava tranquila.
Então, para ver que muitas vezes coisas que parecem agradáveis, em geral as pessoas têm esse costume de achar que o que é bom, o que é agradável, o que é suave, é do amparo. Aquilo que é dolorido, desagradável, é do assédio. Não pode, nem sempre é assim. Isso, né? Isso. É totalmente equivocado. Então, tem sempre que ver a energia, né, da consciência que está passando a informação, na verdade. É muito isso mesmo. Né, pelo menos seria o ideal que a pessoa, que a consciência soubesse fazer essa diferenciação. Mas quando a consciência não tem essa capacidade, ela pode entrar e se enganar totalmente, né, que nem foi o meu caso. Exatamente isso, eu vi. Né? Na sinergismologia, página 14, segunda linha, quais são as relações entre sinergismo, autopensenidade, alopensene, pessoal, materpensene, e o desassombro pesquisístico? Achou? O sinergismo. Ele quer saber esse sinergismo aí versus o desassombro pesquisístico. O que, que tem a ver esse sinergismo, com o desassombro pesquisístico? Olo pensene pessoal, mater pensene. O que, que tem? Deixa eu ver. Sinergismo cosmético. Autopensenidade, olo pensene pessoal e mater pensene. A autopensenidade, ela forma, né, o olo pensene pessoal. A autopensenidade, ela vai formar o holopensene pessoal, isso, né? Uhum. E o holopensene, e o materpensene, ele é o principal pensene dentro do holopensene. Isso. Né? Aí a pergunta dele é, o que, que tem a ver isso? Quer dizer, faz um sinergismo, né? Uhum. Você pega o seu autopensene, o holopensene pessoal, com o materpensene, isso vai dar alguma coisa aí que... O que, que dá de sinergismo isso? Ou talvez esse sinergismo aqui... seja uma confluência, tipo, a autopensenidade conflui para o holopensene, que conflui para o materpensene. Você pode ler o sinergismo assim também. Agora, qual é a relação disso com o desassombro pesquisístico? Você usou isso para ajudar no desassombro pesquisístico? Não, na verdade, eu acho que não. Não? E por que, que você colocou esse sinergismo no seu verbete desassombro pesquisístico? Tem alguma relação? Tem que ter. Não foi a sua busca com relação a descobrir a sua autopensenidade, o seu materpensene, e aí você descobriu que tem um materpensene da pesquisa? Para descobrir o materpensene, para saber o materpensene, também tem que fazer uma autopesquisa, né? Isso, tem que fazer uma autopesquisa. E, na verdade, o meu materpensene, naquela época, eu achava sempre que era a assistência. Né? O meu materpensene era assistência. Mas era, não é? O seu materpensene naquela época era, né? Era na época a autoassistência. Então, eu acho que ele continua sendo o meu materpensene, né? Porque eu sempre estou preocupada com isso. Né? Então, é aquilo que a gente sempre está preocupada, né? Com autoassistência. E sem autopesquisa também a gente não faz a assistência que devia fazer. Em primeiro lugar, que a gente não faz autoassistência com a gente mesmo, né? E, porque a autopesquisa é autoassistência, eu entendo, né? É outra coisa que eu fiquei pensando quando você estava falando ali, eu fiquei pensando, durante toda a sua tertúlia, você foi bem enfática na questão da autopesquisa, você fez uma pesquisa pessoal sobre a sua autopensenidade, você lembra que você fez? Para determinar o padrão de pensenidade, e ali você conheceu o seu holopensene padrão e o seu, talvez, aí você na época não falou, mas agora está falando, que é o materpensene, que é o pensene mãe, da onde emana todos os outros pensenes, né? Isso. É, então, eu acho que tudo isso tem a ver com a autopesquisa, com desassombro pesquisístico, né? Vamos lá, agora... Fala. Conclusão, acho que esses três sinergismos, ou esses três elementos formando um sinergismo, levam ao desassombro pesquisístico. Eu também acho. Então, se você trabalhar a autopensenidade, trabalhar com a alopensene pessoal, trabalhar com o materpensene, você acaba desenvolvendo o seu desassombro pesquisístico com maior facilidade. Né? É um instrumento para você chegar
no autodesassombro. Foi muito boa a sua observação. Na laboratoriologia, página 14, segunda linha, quais são as relações entre o laboratório conscienciológico da imobilidade física vígil e o desassombro pesquisístico? Esse laboratório, eu não conseguia ficar 5 horas, né? O que eu fazia mais... Não, esses são 3 horas de imobilidade. É? Imobilidade física vígil são 3 horas. São 3 horas, mas eu não conseguia ficar. As 3 horas ainda, às vezes, eu fazia. Mas não conseguia ficar exatamente numa imobilidade. Né? Então, eu fazia, às vezes, aquela que é rapidinha, que é... Eu tenho ela escrito por aqui. Então não lembro. Qual não, que lembro é rápida? Nome. Que é uma técnica assim de da atenção plena. Ah, da atenção plena. Da atenção plena. Então aquela é rapidinha, é mais rápida, né? E a gente fica, concentra, respira e concentra a atenção na sola dos pés, por exemplo. Tá, e só fica percebendo. Não avalia nada, tá. Não julga nada, deixa como está. E depois vai passando segmento por segmento do soma, né? E respirando e relaxando, né? Vai de um para o outro, sempre respirando e só observando. Então a gente toma conhecimento, ciência do próprio soma, né? Se conscientiza do próprio soma, isso. Aí pode perceber as energias também, né? Como está também a ansiedade, né? E aí vai se pacificando. Então, eu fazia esse ali, de vez em quando. Então, isso chega, ajuda no desassombro pesquisístico, porque você vê que não tem problema nenhum fazer esse tipo de pesquisa, né? Você cria coragem pesquisística, né? Porque desassombro é mais ou menos a coragem, né? Exatamente. Assumir a sua coragem pesquisística. Isso ali, senão a consciência se agita muito, né? Como era mais agitada, né? Esse ele traz de volta, ele traz na concentração, a calmia, né? Isso ajuda. A outra pergunta dele é da ciclologia, na página 14, terceira linha. Como fazer a identificação do ciclo dos desperdícios das autopotencialidades parapsíquicas? Ah, isso ali... Teve uma época assim, que eu tinha muito parapsiquismo, que eu já falei, né? Que eu já contei aqui. E eu simplesmente, às vezes, não via, mas eu não... foi desperdiçado, né? Muitas coisas foi desperdiçado ali. Inclusive, um contato que o amparador, ele era já no fim da faculdade, estava chegando no centro de Porto Alegre, no ônibus, de pé, um monte de livro, e ele me abordou, dizendo, diga assim... Você pode fazer coisas maravilhosas, né? Você pode fazer coisas maravilhosas, você pode ter muito sucesso na vida. Você tem um poder que hoje você não consegue entender, mas você tem poderes que você vai poder fazer muita coisa. E você vai ter muito sucesso. Eu tive medo do sucesso e disse que não. Ah, você disse não. Eu disse que não. E ele dizia, diga sim. Né? E aí, quando eu disse não... Eu senti aquela energia toda que se foi embora, né? Então, isso ali foi a maior bobagem que eu fiz na minha vida. Não, mas eu acho que agora dá tempo. Você pode... E outra coisa que você falou, eu tive muito parapsiquismo. Se você já teve parapsiquismo uma vez, você vai continua tendo. É, mas hoje o que a sensação de não ter é porque agora você está qualificando. Então, pode ter sido uma época que guia cegos... consciências não tão bem intencionadas estavam te incentivando a alguma coisa. E agora não, você tem um padrão de cosmoética um pouco maior, e aí aparentemente aquilo diminui, mas de repente não é. Você tem lá a capacidade do seu parapsiquismo. É que naquela época eu era muito concentrada. Eu vivia também. Sempre no aqui e agora. Isso, né? Pode voltar. E não, pois é isso que eu estou querendo voltar. Porque eu nunca estava distraída, eu não admitia que entrasse um pensene que eu não quisesse. Eu chegava a fazer assim, não. Ah, mas você sabe que isso também não é muito... Como é que você vai fazer assistência? Fazer assistência tem que ser isca consciente, é deixar entrar pensene
sem você se abalar. Mas eu... Entendeu? Eu, então, é tudo relativo, né, Elvira? Mas eu estava, naquela época, eu estudava e às vezes eu vinha repassando não, a minha aula, tempo. Já vinha repassando minhas coisas que eu queria gravar no meu... Né? Uma autopesquisa para você. Naquela época foi a melhor fase ou é agora que é a melhor fase? Mesmo você tendo essa sensação de não ter mais o parapsiquismo, mas se você pode não, qualificar ele... Não, é hoje. Então, é hoje, então porque é isso. Hoje já tenho muito mais entendimento do isso, que tinha naquela isso, época. Né? Isso. Então, eu tinha muito parapsiquismo, mas eu não tinha o entendimento daquilo. Isso. Né? Eu acho que só para reforçar que ela colocou aqui na parapsicologia, que é a questão de hoje, né? Que é a percepção do amparo extrafísico diante dos acertos pesquisísticos, que eu acho que é aí que está condizente com o que a Rosa falou, né? Que hoje é outra situação. Então, quer dizer, o amparo está aqui, né? É outro momento. Mas de uma forma mais lúcida, né? É, isso, né, a gente percebe bem que quando a gente está no fluxo do cosmos, né, quando está dentro da ProEx, está fazendo alguma coisa dentro da ProEx, eu sinto muito bem que, em certas oportunidades, assim, de sentir assim, que parece que o extrafísico está te apoiando, está te batendo palma, né, até. Posso perguntar mais um? Aqui na teoriologia, tu coloca a passagem de 1% de teoria para os 99% de vivência na rotina da escrita diária. Tu poderia ampliar assim para a gente? Ah, isso é muito isso bom. Significa que, então, isso significa que o escritor, a escritora, ele deve dar prioridade à escrita, né? Em toda a sua... A sua caminhada, ele sempre deve dar prioridade à escrita. Então, os 99% de prática, né, é a prioridade no dia a dia à escrita. A escrita cosmoética, né, e assistencial. Lembrando daquele princípio da complementaridade, né? Que 99% da teoria você já trouxe do curso intermissivo. Né? E lá você praticou 1%. Agora, chegar aqui tem que completar os 100% dos dois. Então, faltam ainda 1% da teoria e 99% da prática, para não pensarem, né, que a teoria não tem importância. Ah, é 1%. É. Eu gosto de pensar assim, ó, 1%, mas esse 1% é... A teoria é tão importante que basta 1%. Né? E a prática tem que ficar lá, 99% fazendo. Então, assim, é para não desvalorizar, porque tem pessoas que usam isso para desvalorizar a pesquisa, o conhecimento, e priorizar a intuição, a prática sem técnica. Né? Então, isso é importante. Você quer falar? Provoquei o Júlio. Alô, alô, alô. Tá. Estava pensando em pegar o microfone, você já me chamou. Bom, eu só gostaria de complementar essa última pergunta. Na verdade, assim, eu cheguei até atrasado, não pude acompanhar toda a apresentação. Mas eu acho esse tema super importante. É muito importante. Muito importante esse tema aqui. Principalmente para quem está escrevendo, como foi falado ali, em termos de pesquisa. Por quê? Nas minhas experiências, o que eu tenho visto... São dois perfis, digamos assim, extremos e opostos em termos de pesquisa. Tem um grupo de pessoas, ou um perfil de pessoa, que ela tem uma tendência maior a fazer o processo de autopesquisa, de estudo das suas experiências e tal, só que do ponto de vista muito ainda da própria cabeça dela, da própria experiência dela. E ela tem um certo assombro em relação a pesquisar o que o mundo está pesquisando, o que o externo está fazendo, ou seja, a própria ciência convencional, enfim, o que os outros estão pesquisando. Então, essa pessoa é muito centrada nela e ela tem um assombro para essa pesquisa externa. E existe um outro grupo que ele é muito afeito à pesquisa externa, lê tudo, sabe tudo, está super atualizado, mas volta tem uma certa dificuldade de fazer autopesquisa. Então, eu acho interessante a gente pensar nisso, porque assim, ó, os dois tipos revelam um nível de ignorância. Porque, por exemplo, assim, a pessoa que só pensa nas ideias dela, ela está sendo ignorante ao que os outros estão pesquisando.
Né? E aquela pessoa que só lê, só estuda, só vê o que os outros estão fazendo, ela às vezes não tem um pensamento próprio. Ela não tem esse desassombro em relação à sua própria personalidade, à sua própria experiência. Né? Então, era isso que eu queria contar. Mas essa complementaridade eu acho fundamental. Exatamente. Eu acho que é importante fazer essa diferença. Esse equilíbrio. Né? Você não pode deixar de fazer auto-pesquisa, de ter uma autonomia, de fazer uma pesquisa em qualquer circunstância, mas também você também tem que estar em contato com o que os outros estão fazendo, com as pesquisas do mundo, o que o colega está estudando, o que o outro está propondo. Independente de onde vem. Não, e esses 99% que a gente estudou no extrafísico de teoria e que falta 1% aqui também, não é só das coisas que os outros estudaram, mas é principalmente no corpo de conhecimento da própria conscienciologia, da própria autopesquisa, né? Perfeito. Então, perfeito. Eu acho que isso é bem importante também para... É para equilibrar as duas coisas, né? Tanto a pesquisa quanto a prática, não é uma coisa... E parabéns pelo verbete. Pelo muito, tema verbete está muito bem. Muito bom esse verbete aqui, esse tema aqui é, né? Muito importante. Obrigada. Muito importante. Bom, com esse fechamento, eu queria só para fechar com a sua fala aí, o que tem mais importância para você, o que te mais impactou, o que você poderia deixar assim, uma frase bem simples assim, para todo mundo que está ouvindo a gente sobre o seu tema. Eu queria dizer para as minhas colegas que ainda não estão fazendo pesquisa e que não escreveram verbete, para que elas se deem o benefício da dúvida e tentem fazer porque não é um bicho de sete cabeças, é bem dá um prazer muito grande, né? Embora com dificuldade, né? Mas se eu conseguir, eu tenho certeza que qualquer uma delas pode conseguir fazer. Que eu escutei ainda ontem, anteontem, uma dizendo, não vou fazer. Né? Então, pode começar que você vai conseguir, sim, tenho certeza. Né? Tenho certeza. A gente tem um pouco de dificuldade, né? Até eu, pelas minhas coisas, mais a idade também, né? Mas não é impossível. E eu não pretendo parar agora de escrever. Né? Alguma coisa eu tenho que escrever, porque eu já perdi tempo demais. Então, agora eu vou continuar fazendo, sim. Né? Quero aprender e trabalhar meu cérebro, porque não quero que ele envelheça. A gente tem sempre que estar botando mais conhecimento. Então, fica mais difícil também envelhecer. E é o que a gente quer, retardar. Isso, muito bom, Elvira, parabéns pelo seu verbete. A gente aguarda novos verbetes de fato de você, porque a discussão foi muito produtiva hoje aqui. O verbete está muito bem escrito, a frase enfática está um primor. Então, a gente agradece a presença de todos vocês, parabeniza novamente, Elvira, guardamos novos verbetes seus. A gente também agradece a presença virtual dos teletertulianos, eles contribuíram bastante com o nosso debate, enviaram bastante perguntas. E a gente deixa aquele recado, sabe, que sempre, todos os dias, independente, faça chuva, faça sol, tenha feriado ou não, a gente tem tertúlia nesse mesmo horário, de 12h30 da tarde. E eu gosto sempre de lembrar que são os tertulianos, os teletertulianos com o verbetógrafo do dia, que dão molho aqui ao nosso debate. Então, a gente conta com a presença de todos vocês. Você quer falar alguma coisa rápida para a gente passar para o comecinho? Bem rapidinho, eu quero agradecer a equipe da Enciclosapiens, né? A equipinha, a Equipex, agradecer a todos os colegas da Conscienciologia, que eu sei que todo mundo me ajudou, os de Porto Alegre ali, todo mundo me apoiando e me dando coragem, né? E um obrigada muito grande para todos os que colaboraram para eu estar aqui hoje. Tá, e a gente igualmente te agradece de ter bancado isso. Então, a gente passa para os nossos comerciais. As pontuações da tertúlia de hoje são 11 assinaturas no livro de presença, 6 perguntas presenciais e 34 perguntas online. Temos 4 convites. Roberto Leime com Acomplementário, Autopesquisa Holocármica, André com Programa Verbetografia EAD, Amanda com o Encontro de Intermissivistas Estrasburgo, Antônio Fontinelli com a 11ª turma do curso Conscienciograma Sem Drama. Obrigado. Olá, pessoal, boa tarde. Eu vim reforçar o convite a vocês para o acoplamentário do
próximo final de semana, quer dizer, o outro, de 3 a 4 de março, que a temática é autopesquisa holocármica. Então, nesse tipo de pesquisa, a gente olha, assim, às vezes, o karma como algo complexo, distante, mas a metodologia que a gente usa na Consecutivos é justamente trazer esses temas para próximo da nossa realidade, identificá-los no dia a dia, né? Então, a gente vai ver que vários indícios da nossa manifestação, por exemplo, vários traços, características, peculiaridades, a gente apresenta um histórico, tem um histórico isso aí. Cada traço tem um histórico, né? Ele se desenvolveu em uma determinada época, com um conjunto de determinadas situações, de pessoas que a gente se envolveu, e isso tende a aparecer no dia a dia, principalmente nos experimentos parapsíquicos. E o acoplamentário é justamente um ambiente otimizado para a gente fazer principalmente a leitura da psicosfera. Então, essas informações do karma não estão lá na holomemória universal, elas estão na nossa psicosfera. E aí, o acoplamentário é justamente um dos principais experimentos que a gente tem para fazer essa leitura. Então, reforço aí o convite para vocês que estão interessados em aprofundar a autopesquisa, justamente com essa temática da holocarmalidade. Tá? Então, 3 e 4, esse final de semana ou outro, aqui no CAEC, né? No Laboratório Acoplamentário. Obrigado, até lá. Boa tarde a todos e todas, em nome da Ciclo Sapiens. Estamos aqui para convidá-los ao programa Verbetografia. Agora, qual que é a vantagem, qual que é o interesse nosso de participar nesse programa? Primeiro, você que está acostumado a assistir às tertúlias, como que seria de você estar participando aqui como um pesquisador, trazendo as suas ideias, sendo o protagonista do verbete? Bem, isso não é tão difícil quanto às vezes parece. É a ideia, inclusive, da Enciclo Sapiens é justamente potencializar os seus trafores e a gente conseguir, através da metodologia produzida e maceteada pelo professor Valdo, de você vir aqui, assentar, que a gente brinca, né, no banco dos réus, e defender as suas ideias. Para isso, você pode se inscrever no nosso curso que está à distância, que começa hoje. É lógico que se eu conseguir fazer durante ainda a tarde aqui a sua inscrição para a gente conseguir liberar a sua senha e passar todas as diretrizes para você poder fazer o curso. Mas também não se apure, né? Ou seja, se não der hoje, não há problema. No segundo semestre teremos uma outra turma. E para quem está aqui em Foz do Iguaçu e pode fazer no formato semipresencial, no dia 6 de março, nós vamos começar uma turma semipresencial. Eles acontecem tanto no semipresencial quanto esse EAD, que começa hoje, eles são 12 módulos semanais. Agora, também não fique preocupado, você que está indo estrangeiro, às vezes o fuso horário ele é muito diferente do nosso, né? Se a gente estiver lá na Europa ou está nos Estados Unidos, às vezes o fuso horário chega a ser algumas 6 horas, por exemplo, 4 horas ali na Europa, né? No centro da Europa daqui. Mas isso não tem problema, porque você tem todo o material que você pode acessar via vídeo. Então, e as tarefas, os objetivos, as metas são entregues semanalmente, corrigidos, tem o feedback e você vai dando sequência ao seu processo. No final, você vira um completista quanto a um verbetógrafo. Essa que é a meta. Então, mais informações, você pode entrar em contato com caec@caec.org ou a própria Enciclo Sapiens, verbetografia@enciclosapiens.org. Obrigado. Pessoal, boa tarde. Eu convido a todos para o encontro de intermissivistas na Europa, que será realizado em Estrasburgo no dia 9, 10 e 11 de novembro de 2018. Esse será um momento único e singular, importante para a expansão da conscienciologia na Europa. Se você se sente conectado com a ideia, eu convido para que você colabore com suas energias e a sua presença para a consolidação desse holopensene de reurbanização planetária.
A cidade do evento foi escolhida em Estrasburgo, que fica na França, considerada a capital da Europa, fazendo fronteira com a Alemanha. Esse é um local onde está o Parlamento Europeu. É um órgão que ajuda nas tramitações de diplomacia de toda a região, ou seja, já possui nesse local um holopensene diplomático e pacifista, favorável para expandir as ideias conscienciológicas. Nós estamos hoje com uma promoção para inscrição até o dia 30 de março, no valor de R$ 420. Para os brasileiros, fica mais fácil fazer a inscrição através do CAEC, que evita de pagar IOF, ou também pode ser feito pelo site www.consinteract.com para as pessoas que moram fora do Brasil. Pessoal, todos fazem parte dessa equipe. De alguma forma, é provável que a maioria de nós tivemos alguma conexão em retrovidas na Europa. E essa é uma grande oportunidade para reencontros e acertos grupocármicos. Muitos de nós seremos senhas para as pessoas que precisam acessar as ideias conscienciológicas. Então, é através da sua presença e do holopensene do curso intermissivo que o curso propõe. É bem provável que ajude as pessoas a se integrar na Max ProEx grupal da reorganização da conscienciologia. Você pode conseguir mais informações pelo site ou no Facebook Consinteract, ou ainda procurar a equipe organizadora. Nós estamos preparando com muito cuidado e carinho para possibilitar o máximo de pessoas participarem. Nos canais de comunicação, vamos disponibilizar vídeos com dicas de viagens, passagens, hospedagens e todos os assuntos referentes ao curso que vai ajudar a facilitar a sua participação. Então, fiquem atentos que logo teremos mais novidades. Agradeço a atenção e aguardamos você conosco em Estrasburgo. Boa tarde a todos. Estou aqui representando a Conscius e estou aqui para divulgar o Conscienciograma Sem Drama. É um curso sem requisito, né? Aliás, com requisito com curso de entrada da Conscienciologia. O VV de hoje foi desassombro e pesquisístico, então vamos também fazer esse desassombro dentro do Conscienciograma. Quer dizer, vamos desdramatizá-lo. É um livro com 2.000 questões, que para alguns essas questões são difíceis, mas não existe nada difícil quando você enfrenta, tá? Esse curso, ele já começou no dia 18 de fevereiro, porém, há tempo para fazer as inscrições, né? O dia 18, que já passou, e o dia 25, as informações vão ficar disponíveis, tá certo? No site. Esse curso tem 3 objetivos básicos: auxiliar no entendimento da análise e no preenchimento das 100 folhas do conscienciograma, ou seja, das 2.000 questões. Segundo, realizar pesquisa autoconscienciométrica favorável à renovação intraconsciencial. Quer dizer, vai mexer com o seu micro-universo. E terceiro, empregar ferramentas e técnicas de aprofundamento conscienciométrico. As aulas serão realizadas, já estão sendo realizadas, entre 19 a 21 horas, todos os domingos, né? E as informações são pelo telefone 2102-1460 ou 999-94-1460, o prefixo 45, né? Ou então pela conscius@conscius.org.br ou também pela www.conscius.org.br/loja. O endereço da Conscius é Avenida Felipe Vantes, 6.200, aqui na Cognoco, no sedimento. Então, estamos aqui disponível para qualquer um que esteja interessado em crescer, em desdramatizar a sua própria intraconsciencialidade. Vamos conhecer a nós mesmos. Vamos fazer esse desassombro autopesquisístico através do conscienciograma. Obrigado a todos. Uma boa tarde. Para amanhã, teremos o verbete Desapego Pré-Dessomático, da especialidade Autorressexologia, com a verbetógrafa Beatriz Tênios. Agradecemos a presença e a participação de todos. Boa tarde e até amanhã.